Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem? E o nosso tema agora é: essa pessoa retorna para minha vida? Ela volta para minha vida em 2021? Vamos ver, pessoal, se essa pessoa volta para sua vida nesse ano que está se iniciando aí. Essa pessoa volta para minha vida em 2021? Vamos ver, pessoal. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todo mundo que está aqui. Bom, vamos ver se essa pessoa retorna para sua vida em 2021. Será que essa pessoa volta? Pessoal, lembrando a vocês que para ter uma consulta particular, o WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos magias, feitiços, em especialidade na área amorosa, tá? Também temos a promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar consulta, tá bom, pessoal? Canal Enigma do Oriente e eu sou Igor Silva. Bom, quero agradecer a todo mundo que está se inscrevendo no canal, que está deixando o like, está ativando o sininho. Muito legal ter vocês aqui no nosso canal, tá bom? Quero lembrar vocês também que em janeiro começa as nossas lives aqui no canal do YouTube. É cheio de surpresa, hein, no início do ano. Será que essa pessoa volta para a sua vida? Olha, opção 1, baralhinho branco. Opção 2, baralhinho roxo. Opção 3, o baralhinho azul claro. Faça a sua escolha, mentalize a opção que você mais se identificar e vamos dar continuidade. Se você não conseguiu escolher, dê uma pausa no vídeo, ok, pessoal? Vou afastar a opção 3, vou afastar a opção 2, vamos na opção número 1, baralhinho branco. Se essa pessoa volta para a sua vida agora em 2021, mentalize a pessoa, por favor. Vamos ver se essa pessoa retorna para a sua vida em 2021. Canal Enigma do Oriente e eu sou Igor Silva. Bom, aqui pro montinho número 1, essa pessoa retorna para minha vida, Igor? Sim, gente. Essa pessoa tem saudade de você, tá? Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela tem sentimento por você, tem muitos sentimentos, para falar a verdade, pensa demais em você, e essa pessoa tem medo, tem uma insegurança de te perder. Ela quer te propor uma aliança mais séria, um compromisso, tá? Pensa demais em você. Vejo ela se movimentando porque tem amor por você. O desejo dela é trazer uma leveza, trazer notícias, te surpreender. Saiu a carta da lua, a carta da estrela, provavelmente relacionamentos de vidas passadas aqui, tá? Essa pessoa tem sentimentos reais por você. O único defeito dela é que ela não fala, ela oculta o que ela sente, tá? Eu vejo que vocês têm conexão de outras vidas. Eu vejo essa pessoa querendo renovar as coisas entre você. E a pessoa tem muito apego já, tá? A pessoa te vigia bastante. Cuidado com o que você faz na rede social aí. Caso você queira essa pessoa. Que essa pessoa te vigia. O desejo dela é formar uma família. Concretizar o sonho dela. E ela vê uma nova chance de vocês ficarem juntos, tá? Aqui eu falo que é uma chance de um casamento, chance de um noivado. É um compromisso mais sério, seja qual for. E aqui é a carta 10 de copas, que fala do final feliz do amor. Se a pessoa tem muito amor por você, quer ter plenitude, quer ter uma felicidade ao seu lado, e aqui fala de reencontros. Haverá uma nova oportunidade aqui para a maioria das pessoas que escolheu essa opção entre você e essa pessoa que você tem sentimentos, tá, gente? Muito positivo aqui, ok? Lembrando para vocês, não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos feitiços, trabalhos e especialidade na área amorosa. Lembrando a vocês da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar consulta. Ok, pessoal? Obrigado por se inscreverem no canal, por deixarem o seu like e ativar o sininho.
Opção 2, o baralhinho roxo, se essa pessoa volta para sua vida em 2021. Vamos ver se ela retorna para sua vida ou acabou de vez. Vamos descobrir? Ela retorna para sua vida ou acabou de vez? Canal Enigma do Oriente. Então, pessoal, para quem escolheu a opção número 2? Gente, essa pessoa tem um sentimento muito forte por você. É uma pessoa que é, além de tudo, ela é sua amiga. É uma pessoa que gosta de você de verdade. Vocês estão passando por algum bloqueio, algum afastamento, que está trazendo dúvidas, confusões. Mas essa pessoa deseja superar tudo isso e deseja trazer uma estabilidade, trazer uma segurança para essa relação de vocês aí. Essa pessoa também te vigia, procura saber de você. O desejo dela é tirar essa dificuldade do caminho de vocês, esses empecilhos aí. E o que essa pessoa mais quer fazer é surpreender você. Por quê? Porque existe amor aqui. Essa pessoa tem planos com você. É uma pessoa que ela vê alegria em você, deseja celebrar com você, deseja resgatar tudo que vocês passaram, tá bom? Aqui essa pessoa tem muito amor, sim, por você. Eu vejo que sim. Essa pessoa volta para a sua vida, volta com esperança, com vontade de que dê certo, volta te desejando e volta querendo superar esses obstáculos. Ou seja, 2021 vai ser muito positivo para você com essa pessoa que você pensou aqui. Claro que é uma energia para a maioria das pessoas. Não tem como combinar com todo mundo, tá, gente? Por isso a necessidade de fazer uma consulta particular. Por isso que eu dou sempre o WhatsApp, que é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos trabalhos, feitiços, especialidade na área amorosa, tá bom? Lembrando a vocês da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, ok? Opção 3, se essa pessoa volta para a sua vida em 2021. Mentaliza a pessoa. Traz a energia dessa pessoa para cá, por favor. Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Deixe o seu like, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal. E vem. Vem para a família Enigma do Oriente. É a família que mais cresce. Para você, meu amigo, minha amiga, que escolheu a opção número 3, se essa pessoa volta para a sua vida. Eu vejo vitórias na sua vida com essa pessoa. Eu vejo vocês tendo mais clareza, vejo vocês sentando e conversando, com isso quebrando esse orgulho, quebrando essa dificuldade, tirando esse desgaste que há na vida de vocês aqui. Muitas pessoas que optaram pelo montinho número 3 estão passando aí por um obstáculo, por uma dificuldade em relação a essa pessoa. Esse afastamento acaba porque essa pessoa, movida pelo amor, pelo desejo, pela insegurança e o medo de te perder, ela vai realmente querer voltar para sua vida, tá? Porque eu vejo que essa pessoa está muito favorecida a conquistar você novamente. Essa pessoa está segura em relação aos impulsos dela, que é você. Essa pessoa te vigia porque tem amor a você, tem desejo, quer ter sucesso, vê uma sorte grande de ficar com você novamente. Deseja te encontrar para que vocês possam sim firmar uma confiança, firmar essa relação para trazer uma harmonia entre vocês. Essa harmonia é movida por amor, desejo e paixão. Por pior que pareça a situação de quem escolheu o montinho número 3, essa pessoa em 2021 volta para os seus caminhos sim. Por quê? Porque há amor, gente. Você completa essa pessoa e essa pessoa te completa, tá bom? Aqui provavelmente tem um relacionamento de outras vidas, porque vocês realmente vocês têm uma conexão muito forte, tá? Você não consegue esquecer essa pessoa e muito menos ela consegue te esquecer também, tá bom? E quando há essa química, realmente se torna difícil um sair da vida do outro. Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp você já sabe, 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos magias, feitiços, especialidade na área amorosa. Eu sou Igor Silva, gratidão a todos vocês que fazem do nosso canal
esse grande sucesso. Um abraço, fui!